pegar uma arma que vou tirar pra baixo. Você acha que eu tô com mochila 3, bicho? Para de viajar, velho. Eu quero pegar aqui, só que não dá, mano. Eu também, filho. Eu achava uma mochila, eu te aviso. Você que te dá. Já tô, já pode pegar. Não, tô no barril. Sei que tá dando. Só pega nós aqui. Boa, vou ter que pagar bem, não tem nada. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, sozinho. Tem outro aqui embaixo, mano. Tem outro aqui embaixo. Acho não, já morreu já. Não tem, louco. Só cola. Tinha bem. Uma casa de madeira e uma aqui na casa L. O casa de madeira morreu pra mina. E tem outra casa L. O casa L eu matei. Certeza? Matei, otário. Tô deixando ele aqui agora. Ele é cheio de coisa. Talvez.
Bora ficar mais pra frente lá. Tá porra. Joga, joga, joga. Bota um gel seu aí, safado. Fica parado. Ah, mas eu queria jogar gel, viado. Não, eu queria jogar gel, mano. Vai, pega o nariz, pega o nariz. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Limited, till it broke up.